Salve galera, beleza? Eu sou o Gustavo Nogues na área. Tô aqui hoje pra fazer um teste com o Vaporfly Next Percent da Nike. Cara, revolução aí dos tênis de corrida, será? Será que é bom? Confere comigo. Posso começar esse vídeo sem agradecer, né, gratidão ao Diegão que me emprestou esse tênis, meu aluno, parceiro aí de treinos, de provas, de viagens, e assim como o Chardier me emprestou o Roca também, tem o link do Rincon 2 aqui no card, agora eu consegui um Vaporfly Next Percent emprestado e cara, vamos ver, tá aqui. Já vou dizer, primeira impressão, cara, é realmente muito leve, vai passar o peso aí, 200 gramas do pé esquerdo, 204 gramas do pé direito. E, cara, nessa primeira caminhada aqui, sensação meio estranha, ele é bem molengão, bem mole, assim, bem confortável, mas maciozão, assim, meio demais, assim, pra quem não tá acostumado, obviamente, né? Vou fazer só um treino com esse tênis, vou te dar essas impressões e vamos ver como é que eu vou se sair no final. Então vamos lá, tá aqui. Se você não conhece, esse aqui é o xodó aí do mundo do running, lançamento da Nike, que causou placa de carbono, né, quebras de recorde mundial aí. É um tênis leve, né, já falei o peso aí pra vocês. Ele tem uma estrutura diferente, mais alto aí, né, a parte de trás aqui bem alta também. É um cabedal bem respirável. Ah, vou falar rapidamente as características. Tem bastante vídeo com review dele já. Vou só falar o que eu tô achando. É um tênis que não é flexível, principalmente por causa da placa de carbono. Ele tem um design diferente aí. Vou te dizer que na minha opinião ele é feio pra caramba. Ele parece todo desengonçado, até o cabedal aqui vem. Parece que eu tava o tênis bem velho já. Esse tênis aqui é do Diego, ele me emprestou pra fazer um teste. Ele rodou 100 km já com esse tênis. Aparentemente não tem desgaste aí, né? Ela, você consegue sentir bem aqui essa parte do zoom, que é bem macio. Ele tem uma biqueira diferente aqui, que não incomoda a princípio, andando pelo menos. Esse tênis aqui é 42. Os tênis que eu já usei da Nike, eu usava 41. E cara, eu coloquei esse aqui, achei que ficou perfeito. Se eu pegasse um 41, talvez ficasse pequeno. Então, pensando que eu uso 40 de outras marcas, seria dois números a mais do que o meu casual. O desgaste que tem um pouco mais aqui na parte de trás, mas bem leve. Valor desse tênis, R$1.400. Difícil, né? É um baita investimento. Ele tem aqui os furos de amarração direto no cabedal, material bem levinho. Dá pra você ver aqui, ó, bem transparente o cabedal, também dá pra você ver por dentro, se tiver cor da meia. Olhando assim, honestamente, parece que não justifica. Não justifica tamanho investimento. Você tênis tem nada de material assim. A parte aqui do colarinho, ele tem um acolchoamento por dentro que se destaca do resto do tênis. Não sei, até pode até ser que incomode um pouco, ou de repente você costuma usar sem meia ou usar uma meia mais baixa, pode pegar aqui essa parte, porque ele tem um desnível bem grande, né? Nessa parte acolchoada que fica bem aqui no tendão. O contraforte dele não é tão firme, né? Dá pra amassar bem aqui, mas é, tem uma proteçãozinha, pra não dizer que não tem nada. O cadarço dele é um cadarço nada elástico, dá a sensação de ser aquele cadarço que desamarra fácil. Eu vou correr com um pé, um nó só, e no outro eu vou dar dois para ver se eu vou sentir diferença. O solado tem essa parte de borracha mais grossa com bastante proteção aqui na parte da frente. Atrás quase nada, né? Ele tem essa proposta de você pisar mais com o antepé, né? Tênis que diz te fazer a propulsão, né, da corrida aí à frente.
E vamos lá, vamos ver. Vou colocar aqui, vou fazer exatamente o mesmo treino que eu fiz com o Roca, fazer 10 km aí com ele. Leve, né? Sensação de leve, sem ficar controlando muito o ritmo, e vamos ver o que que sai, beleza? Fazer estilo vlogão, chegando aí perto dos 5 km. Cara, o tênis é realmente extremamente confortável e muito responsivo. Eu tô rodando aqui, mesma ideia do Rincon, fazer 10K leve, Parque Bagaxeri, mesmo percurso, mesmo clima. Hoje tá ventando um pouco mais até que aquele dia. Tem link no card aqui se você quiser conhecer melhor o parque. Ó, passagem dos 5 km, 20 e 15. Então tô correndo bem confortável aqui pra mim. Sensação. Vai poder comparar, vou deixar na descrição o link desse treino e o link do treino do Roca tá no vídeo do Roca, pode conferir lá também. Chegando no 7º quilômetro, 359. Comentário sobre o colarinho, aquela parte almofadada ali, acolchoada, não incomodou. Quando você passa a mão ali, você sente que ela é bem diferente do restante do material ali do colar, mas não me atrapalhou. Eu senti mais dificuldade até agora foi na estabilidade. Desviar de algumas pessoas, fazer movimentos mais rápidos. Achei ele bem instável. Até por ser mole, né? Parte da palmilha ali. Mas não achei legal fazer treino em pista, por exemplo, que tem a curva fechada. Acho que não vai ficar legal. Eu tô usando ele com aquela amarração em laço, usando furo extra. Um pé tá com um nó e o outro com dois. Até agora tranquilo. Chegando ao final, aí 10K 40 e 26, sensação aí tranquila, ritmo, vamos finalizar aqui, 4,2 de média, uma sensação aí de corrida leve, tá? Tava confortável, esse finalzinho só que já pega um pouquinho, mas vamos lá, pontos positivos do Vaporfly Next Percent: conforto, responsividade, respirabilidade, e o que mais? E performance, ele realmente te entrega um desempenho
realmente te impulsiona pra frente, cara. Te faz ter uma corrida mais pra frente, uma postura melhor. Uma pena que eu não tava com a minha cinta cardíaca, ela tá estragada, pra comparar de fato ali o treino com o Roca e o treino agora com o Vaporfly, pra ver se, além da sensação ter sido a mesma, se a frequência cardíaca teria respondido da mesma forma. Pontos negativos. Primeiro, pra mim, o preço. Acho que o tênis não tem material nenhum, quase, fora a placa de diferente, pra custar tanto. É puro marketing, é puro lucro. Então acho que eles tiram, e falei essa mesma coisa da Rock, eles tiram o material, deixa cada vez mais leve, mais fino. Então tá usando menos material e tá encarecendo os preços dos tênis. Coisa que não parece fazer muito sentido. É mais porque diz que tem tecnologia e querem cobrar aí pela marca, pela inovação. Outro ponto negativo, estabilidade. Achei que ele, principalmente em curvas fechadas, ele dança. Não consegui desenvolver legal, às vezes tinha que desviar alguma pessoa. Ficava meio com receio. Tive que sair umas horas pra grama também, né? Um terreno um pouquinho diferente. Essa variação de terreno ele também não respondeu legal. Outro ponto negativo, talvez a durabilidade. Não acho que esse tênis vá durar mais que 500 ou 600 km. Então pra R$1.400 eu acho que é demais. Acho que fica fora aí do mercado, entre aspas, pensando em durabilidade. Como ponto negativo, eu vou fazer uma pergunta e, cara, é uma coisa que eu não achei em lugar nenhum. Questão de durabilidade dele, se a placa de carbono ela continua cumprindo a função depois aí de muitos quilômetros ou depois de algum tempo de uso. Então, porra, de repente o cara só usa pra prova, né? E pra treinos aí específicos. Então o tênis de repente vai durar 3 anos. Será que daqui 3 anos essa placa vai estar cumprindo essa mesma função que ela tem hoje enquanto o tênis está novo? Essa foi uma dúvida que eu fiquei. E cara, nesse preço, você ficar com essa dúvida é complicado, né? Não achei nada referente a isso, né? De review a longo prazo ou de algum comentário nesse sentido. Se alguém souber, deixa um comentário aí, seria bem legal a gente interagir. Um ponto que pode ser negativo, a questão do tamanho, numeração. Cara, eu acho que se eu pegasse o 41, que já é um número a mais do que eu uso, ele não ia ficar bom, ia ficar apertado. O 42, que é do Diego aqui, ficou show de bola no meu pé, encaixou legal, consegui fazer uma amarração legal. Então, talvez um número a mais só para esse tênis, dependendo de como que você está acostumado a correr, pode não ser suficiente. Cara, eu finalizo esse vídeo dizendo que fiquei muito tentado a fazer mais um treino com esse tênis. Diferente do Roca, que fiz a primeira impressão e pra mim não entraria na minha lista de tênis, o Vaporfly, apesar de ser muito caro, me deu vontade de fazer mais treinos com ele, de repente tentar fazer um estímulo mais forte aí. Acredito que se eu desse uma forçadinha, cara, eu tinha saído 10km nos 38 minutos, assim, sem tanto esforço, né? Seria um tempo bem expressivo aí para um treino sem pretensões. E já peço, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa as notificações. Curte esse vídeo, galera, compartilha ele, deixa um comentário, qualquer dúvida. E até o próximo vídeo, valeu!